Oi, gente, eu quero mandar um beijo para todos vocês que acompanham o blog das meninas, que é o Diário de uma Miss. Tenho certeza que elas vão fazer várias matérias bem bacanas ainda, vão falar sobre muitas coisas bem curiosas e que vocês ainda nem imaginam assim que elas vão falar. Tenho certeza que vai ser babado, viu?